Já ouviu falar que o som do pato não ecoa? Esse mito circula há anos. A verdade é que o quack do pato realmente ecoa, mas de uma forma bem sutil. O som é suave e disperso, o que faz o eco ser difícil de perceber, especialmente em ambientes abertos. Então sim, o som do pato ecoa, só que não é tão óbvio como o som de um grito, por exemplo. Agora você já sabe, o quack pode até ser discreto, mas ele deixa a sua marca. Curtiu? Deixa o like e nos segue em Websódio.